Hydro Thunder! Hurricane! E aí, pessoal? Aqui quem fala é o Sonietan. No vídeo de hoje eu vou mostrar aí o jogo gratuito desse mês de setembro para o Xbox 360 e Xbox One através da retrocompatibilidade, esse Hydro Thunder Hurricane. Aparentemente é um jogo de corrida de barcos que eu nunca joguei na vida, nunca tinha ouvido falar até hoje, então vamos lá. Vamos ver aqui, né? O que eu posso fazer, né? O jogo tá em português, que já é uma vantagem. Vou aqui, jogo individual. Jogar aí uma corridinha pra ver como é que é. Legal, só tem uma corrida, uma pista. A gente vai aí desbloqueando quando for jogando. Só tem um barco também, vamos ter que desbloquear. Skins também tem que desbloquear. Vector! A mecânica, como é que funciona. O barco não tem freio, né? E já passei direto ali do power-ups. Passei direto do outro power-ups. Passei direto do outro power-ups. Vou pegar um power up aqui. Caraca, difícil controlar, bicho. Difícil controlar esse aqui. Um power up aqui. Oh, peguei, beleza. Beleza, power. Ah, perdi o outro. Ai, ai, passei direto. Difícil controlar, cara. Power up ele. Tem até polícia. O barco voa, ele vai embora, perde totalmente a direção. De outro power up. I don't like the looks of this. Difícil controlar. Sexto lugar, para quem nunca jogou isso aqui na vida, tá bom. Então, pessoal, era só para mostrar mesmo como é que funciona o jogo. Não gostei muito assim, não é muito a minha praia. Mas, para quem curte corrida de barcos, né, de lanchas, tá aí uma opção gratuita desse mês aí. Então, obrigado para todos aqueles que assistiram. Valeu, fui!